Olá! Neste vídeo vou te ensinar como salvar automaticamente as fotos e vídeos do seu iPhone no Google Drive, Dropbox e também no iCloud. Assim, sempre que tirar uma foto ou gravar um vídeo, uma cópia ficará salva e protegida em qualquer um desses três aplicativos. Vamos começar pelo Google Drive? Primeiro você precisa ter uma conta de e-mail no Gmail para depois baixar o aplicativo do Google Drive direto da App Store, que é a lojinha de aplicativos que tem no seu iPhone. Depois que ele estiver instalado, é hora de fazer a configuração. Abra o app e, na tela inicial, clique no símbolo mais no canto inferior direito. Depois, selecione a opção Usar Câmera. Quando ela abrir, o Google Drive vai pedir permissão para acessar este aplicativo. Clique em OK. Agora você deve tirar uma foto de teste para habilitar a comunicação entre eles. Só na primeira vez você vai ter que fazer isso, tá? Quando tirar a foto, a imagem vai aparecer. Aí é só escolher a opção Usar Foto. A tela do Google Drive vai abrir novamente e vai pedir permissão para ter acesso às suas fotos. Pode clicar em OK. Agora é só esperar o processo terminar. Ah, e o tempo varia dependendo da velocidade da sua conexão. Prontinho! A partir de agora, suas fotos e vídeos vão ficar salvas automaticamente também na sua conta do Google. Fácil, não é mesmo? Agora vamos ao Dropbox. Assim como o Google Drive, o primeiro passo é baixá-lo da App Store. Ao iniciá-lo, ele listará seus arquivos recentes na parte esquerda. No final dessa lista, ao lado de Favoritos, clique em Configurações. Em seguida, clique em Envio da Câmera, que por padrão fica desativado. Agora, basta ativar a opção. Nessa mesma tela, é possível selecionar se o envio automático pode ser feito via rede celular. Se ela estiver desativada, seu iPhone só enviará as fotos quando você se conectar a uma rede Wi-Fi. Nesta mesma tela, a última opção permite que você habilite o envio pelo segundo plano. E assim, o Dropbox vai fazer o upload automaticamente, sem exibir nenhuma notificação. Agora vamos ver como o envio automático funciona no iCloud. A vantagem do iCloud é que ele não exige a instalação de nenhum aplicativo, já que vem incluso no iOS por padrão. Para acessá-lo, vá até o menu de configurações e clique em iCloud. Em seguida, habilite a opção iCloud Drive. Ele demorará alguns poucos segundos para ativar o envio automático. E pronto! É só isso que você precisa fazer para ter seu backup. Simples, não é? Gostou destas dicas? Me conte o que achou!